Vídeo de hoje eu estou Oi eu já estou no meu estúdio já. Como vocês podem ver, esse aqui é o meu estúdio. Aí eu já pensei, tá, mãe, mas eu já tenho meu estúdio, tá aqui, minhas coisas. Mas galera, vocês já sabem do que eu estou fazendo. Eu sempre tô gravando mais vídeos, tudo mais, e vocês estão a pares pra mim, finalmente. Eu estou aqui. Agora vamos continuar um vídeo. Foi, olha a parede. Olha a parede. Vou tentar dar um zoom aqui. Não dá pra tentar um zoom. Deixa a câmera aqui. Eu estou aqui, né? Você está maravilhoso, parabéns! Eu tô parecendo louco. Mas eu acho que vocês são... Eu passo que eu sou uma bosta, uma vulga. Meu Deus do céu, cabeça mais louca. Cabeça mais louca do seu quê? Ô Arthur, o que você tá fazendo aí? Eu tô me fingindo de louco. Me desculpa, tá? Pra que desculpa? Eu não fiz nada. Você não fez nada. É que preciso fazer umas condições aí. Você escutou esse barulho, Arthur? Eu escutei. A gente precisa ver, amigo. Fica aí de fora porque... Vai lá na cozinha, vai. Tá bom. Eu tô indo. Galerinha. Ai, meu Deus do céu. Alguém fez algum barulho aqui. Galera, você viu isso? Tinha alguém ali. Difícil de doido assim. Não sei o que. Mas, gente, depois eu continuo essa continuação. Que isso daqui. Eu sou muito sinistro.